E uma das maiores cooperativas de café do mundo quer garantir a sustentabilidade e a rastreabilidade do café. Vamos ver. Observando o mercado brasileiro e internacional, a Cochupé, Cooperativa Regional de Cafeicultores em Guaxupé, desenvolveu o protocolo Gerações. O objetivo é garantir uma produção responsável e digna para todos os elos envolvidos da cadeia produtiva cafeeira. O protocolo apresenta requisitos e compromissos que deverão ser cumpridos tanto pela cooperativa como pelos mais de 17 mil cooperados, que variam em tamanho de produção, localização geográfica, experiência, objetivos, atividades e recursos. O produtor, então, vai garantir produtividade, mercado, rastreabilidade, remuneração por qualidade, crédito mais barato, fornecimento de insumos e também tecnologia. A Cochupé disse que nesse protocolo também estão previstos requisitos para dar ao cooperado todo o suporte necessário para evoluir, implantar a sustentabilidade e chegar ao objetivo final de atingir o nível mais alto em excelência da prática sustentável. O Gerações foi desenvolvido pela Cochupé com o apoio da SCS Global Service, um órgão global de certificação com mais de 40 anos de experiência no ramo ambiental, de sustentabilidade e de qualidade de alimentos.